O primeiro botão é esse daqui. O segundo botão é esse aqui, ó, do teto. O terceiro botão também é no teto, só que é do lado. O quarto botão é aqui, ó, bem na saída. O quinto botão é esse daqui e só ele libera a saída. Galera, tô aqui no meu quarto hoje porque eu vou iniciar esse vídeo daqui, porque eu tive uma mega ideia hoje. Até que enfim, o clima aqui na minha cidade melhorou um pouquinho, né? Tá meio estranho o clima ainda, mas tá melhorzinho e já dá pra entrar na piscina. Então a ideia que eu tive hoje é o seguinte: eu fiz um vídeo aqui no meu canal que era alguns botões da caixa e aí cada botão acionava alguma trollagem. E aí só quando você acertasse o botão certo que você era liberado da jaula. E eu tive uma ideia hoje bem parecida, igual vocês viram no título e na thumb desse vídeo. E hoje eu vou pegar essa jaula com os botões misteriosos e vou colocar dentro da água, ou seja, subaquático. Então vai ser um tente escapar da caixa misteriosa, a caixa indestrutível, só que debaixo da água. Mano, vai ser muito legal e eu tenho alguns amigos aqui pra chamar também, então bora lá que eles já estão aqui embaixo me esperando. Mas eu só vou iniciar esse vídeo se vocês deixarem muito like, aí eu vou começar esse vídeo. Se você não deixar, eu não vou nem começar, mano. Eu vou ficar aqui parado olhando a vizinha molhar a grama. Bora lá então, espero que vocês tenham deixado seu like, que me ajuda muito, muito mesmo. E também se você não for inscrito no canal, já se inscreve aí, fechou? Bora lá então, que eu vou chamar os meninos pra ir comigo e vou mostrar a caixa mais ou menos pra vocês. Ô, oh, quem quer nadar hoje? Carinho! Bora então? Eu vou nem falar o que é o vídeo, já vou então, vambora. Vou nem falar com eles o que é. Eu vou deixar você pro final. Por quê? Por que eu quero? Pode ir vocês aí, pode ir. Só entrar, pode entrar. Eu acho que ele realizou o sonho dele. Ah, essa aqui. É essa do vídeo da. Aí. Mas é, quando eu coloquei a mão, tava tão frio. Vai! Toma! Da moda. Ah! Que gelo! Vai! Agora você pode ir. Por que eu fui hoje? É porque o editor gosta de brincar na edição. É. Tá reto aí, meus parceiros! Agora vocês vão me ajudar a colocar isso aqui, ó. Vou colocar a caixa. Essa caixa aqui já tem anos, tá aqui. Ó, é o seguinte. Dentro dessa caixa, a gente tem alguns botões. E a gente vai jogar ela agora debaixo da água. E aí, alguém vai entrar também e vai clicar em um botão. Só que só um botão vai liberar a pessoa aqui de dentro, caraca. Fechou? Ui. Só um botão vai te deixar sair daqui. Só que os desafios que a gente vai fazer são fora da jaula. Não sei se deu pra entender, né? Então, tipo assim, você apertou o botão errado. Aí o seu desafio vai ser sair da piscina e dá um pulo engraçado, entendeu? Entendi. Aí você volta. O outro pode ser, sei lá, ficar 10 segundos embaixo d'água, mergulhado, aí por aí vai. Mas aí a gente só vai descobrir na hora, vamos colocar ela lá. Ó, eu já vou falar aqui minha posição, eu sou o penúltimo, pronto, falei. Eu sou o primeiro. Ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto. E o Paulo vai ser o juiz. Então vambora então, quem que é o primeiro? Esqueci. Então vai lá. Rapaziada, nesse frio aqui, eu vou acertar de primeira. E aí, ô Nicolas, preparado? Tô preparado. 3, 2, 1, valendo! Rapaziada, esse botão daqui, ó, já achei o primeiro. Vamos ver se é ele, hein? E aí? Acertou ou errou? Errei! Olha, o seu primeiro desafio vai ter que sair da caixa. Lembrando que não tá liberado ainda, tá? Você vai sair da caixa e vai ter que dar uma cambalhota embaixo da água. Fechou? Fechou. Pode ir? Pode. Não pode sair da água. Gravando? Não, a cambalhota tem que ser totalmente embaixo. Totalmente embaixo. Ó! Oh! Ah, agora volta. Seu tempo tá rolando. Vai, bora. 3, 2, 1, valeu! Não! E aí, de novo? Eu errei! Tá, o seu próximo desafio é ficar 15 segundos embaixo d'água, vai! Ó, oh, foi, hein? 3, 2, 1, valeu! Não, eliminado. Eliminado. Não, meu filho. Não, não valeu. Aê, gente. Ele não conseguiu cumprir o desafio. Tá fora ou não? Tá fora. Já perdeu. Isso aqui não dá, família. É, Twin, deu mole, hein? Perdeu. É, na sua imaginação, né? Tá, quem é o próximo? Vai lá, vai embora. O próximo participante é o Eagle. Bora lá, quando você quiser. E aí, Igor, preparado? Preparado. 3, 2, 1, valendo! Eu vou apertar o botão aqui, vai ser esse daqui, ó. Apertei! Não, meu rei!
Tá bom, ó, Igor, o seu desafio vai ser ficar 15 segundos embaixo d'água. 1, 2, 3. Primeiro desafio já foi, hein? O cara tá indo embora. Que isso? Desistiu. Que isso? Aí, Igor, pode escolher o próximo botão. 3, 2, 1, valeu. Vai ser esse botão aqui, galera. Esse botão aqui. Vai ser o certo. Deu bom? Não! O seu desafio agora vai ser sair aqui fora no frio e dar um pulo muito engraçado. E quem vai julgar o salto dele é as meninas que já estão ali, tá? 3, 2, 1, foi! Moço! Nossa! E aí? Aê! Meu Deus, que coisa horrível! Volta lá pra cá, já tá acabando! Voltei aqui, rapaziada. Agora esse botão tá aqui em cima. Vou apertar ele, acho que é ele. Errou! Agora o seu desafio vai ter que ser plantar bananeira embaixo d'água. 1, 2, 3, 4. E aí, valeu? Valeu! Valeu, valeu? Então foi, hein? Boa! Volta pra apertar outro! Vai, bora, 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 bora! Galera, o time tá soterrando sozinho, acho que é ele. Ô, oh, de quarto, hein? Deu bom, deu bom, deu bom. Próximo! Pode ir, Brian! Você vai ter que escolher os botões. O que tiver certo vai dar o efeito sonoro. O que tiver errado também vai dar, fechou? Já é. 3, 2, 1, valeu! Deixa eu ver aqui, rapaziada. Não tem muito botão aqui, cara. Deixa eu ver, eu tô indeciso. Eu vou nesse aqui. Olha, escondidinho. Olha isso. Errou! Ó, o seu desafio vai ser o seguinte: você vai ter que atravessar a piscina de um lado a outro por baixo d'água. Nossa senhora! 3, 2, 1, foi! Caraca. Eu acho que ele vai contar. Eu vou. Caraca. Ó. Oh. Ó. Oh. Olha ele nadando. A calça dele foi pro joelho. Ô, juiz, valeu, né, meu juiz? Valeu, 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 valeu. Olha, Brian, você se deu bem. Agora eu quero que você escolhe o próximo botão. Vai. Agora eu vou. Caraca, o cara se libertou na segunda. Deu bom, deu bom, deu bom. Agora é a minha vez, né, família? Vambora. Eu vou usar uma coisa que eles não usaram. Eu vou usar um óculos que vai dar bom. Deu dentro das coisas. Então, galera, já estamos aqui com o Nicolas. Eu quero ver o desafio dele. A piscina tá gelada? Não, tá tranquilo. Tá tranquilo. Pode ir? Pode ir, já era pra ter ido. Quanto você falar já? Um, dois, três e já! Ô, galera, deixa eu conversar com o tornelo. Ah, deixa eu ver a cabeça. Tem dois aqui, calma. Vamos lá embaixo. Qual que é o meu desafio? Meu desafio! Agora, pode falar. Vai ser sair da piscina. Piscina? Sair da piscina e dar um tapão. Pular de peito, de barriga. Pular de barriga. Tá bom. Meninas, vocês vão ser as juradas do Nicolas. Nicolas vai dar um tapão. Vai pular de barriga. Vocês vão ter que falar se foi tapão mesmo. Então vai lá, Nicolas. Preparado? Eu vou de uma vez. Nossa, que figura. E aí, meninas, o que vocês acharam? Ó! Oh! Ó, oh, as meninas gostaram, as meninas gostaram. Gostou, valeu? Valeu, tá aprovado. Vale, e, vale. Olha. Quem mais forte que é? Tá aprovado. Bora pro próximo. Entra dentro dessa caixa de novo. Ô, oh, man! Pode ir? Pode ir. Ai, meu Deus do céu, calma. Eu vou aqui de cima, que vai embaixo de asa. Aqui, ó. Meu desafio! Seu desafio vai ser 20 segundos de bada água. 20 segundos? Pode ir? Pode ir, Nico. Eles contam, tá? Já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Ele cumpriu o desafio! Cumpriu o desafio! Conseguiu cumprir o desafio! Que isso, hein? Eu achei também que não ia. Eu também, eu achei que ia ficar nem 15 segundos. Então vamos lá. Valeu, valeu. Vamos pra próxima. Vambora. Tá, vamos falar já, hein? Um, dois, três e já! Vamos lá embaixo agora, porque todo aqui em cima tá dando azar, calma aí. Não tem mais embaixo. Eu vou descer aqui. Conseguiu! Não acredito! Você foi liberto, cara! E aí, qual é a sensação? Frio! Ele não tá conseguindo nem abrir o olho, tão gelada que tá. Gente, eu nunca vi essa piscina tão gelada igual hoje. Agora vem o momento arregão, né? Matheus arregou? Arregou, Matheus não aguenta, não. Vou achar mais. Ó, galera, aqui todo mundo foi. O Paulo foi o juiz junto com a Luísa. A Luísa não foi mesmo porque ela era juíza de fora e tava gravando. O Igor foi, Nicolas foi, Brian foi, mas um ali não foi. Pega ele! É isso aí que dá, família. Arregou, arregou, perdeu. Vai embora. E galera, vai ficando mais um vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem a continuação, comentem aqui embaixo, fechou? E deixa muito like também que me ajuda demais. Valeu, até a próxima. Valeu e fui!